Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Lucimar do canal Aprendiz. No vídeo de hoje a gente vai fazer uma receita, gente, de sopa. Uma sopa com legumes, com um pouco de macarrão, com chuchu. A gente produziu bastante chuchu, daí veio a ventania e derrubou eles quase todos do pé. Vou mostrar aqui para vocês o tanto de chuchu que a gente colheu. Ó, meu netinho já tá até mostrando o chuchu aqui, né, Vi? Gente, ó, o tanto de chuchu, a gente, não foi a gente que tirou, né, foi o vento, porque deu uma ventania aqui, ventou bastante, gente, e aí o vento derrubou esse chuchu. E a gente teve que pegar, né, para não estragar, e vamos aproveitar um pouco aqui, que tem uns que já tá bem machucadinho, ó, que caiu, né, bateu em cima de pedra, de madeira. E tem uns que tá bem judiadinho, então a gente precisa usar logo. Ó, pequenininho, caiu pequenininho também. E esses aqui, eles murcham rapidinho, que eles são novinhos. Dá pra fazer conserva, dá pra fazer sopa. Eu vou pegar alguns aqui pra fazer sopa. Hoje eu já fiz refogado no almoço. E agora à noite a gente vai fazer sopa. E depois eu vou fazer um vídeo de conserva de chuchu e vou mostrar pra vocês, tá bom? Então, agora a gente vai preparar aqui alguns chuchu para fazer a nossa sopa de legumes com chuchu. Pé de chuchu é do ano passado, né? Que a gente plantou. Daí ele começou a produzir o ano passado, veio a geada e queimou o pé de chuchu todinho. Pessoal, vou mostrar aqui algumas coisas que eu vou colocar na sopa, né? Vou colocar bastante chuchu. Eles não são muito grandes, tá? Eles são menores. Daí eu vou colocar esses pequenininhos também. Duas cenoura, uma abobrinha, um pedaço de repolho. Depois eu vou colocar um pouco de couve e salsinha. A nossa sopa, ela vai ser com carne moída, tá? E vou usar um pouco de macarrão. Então, já já a gente vai estar com esses legumes picadinhos pra gente levar ao fogo. Pessoal, esses são os ingredientes que eu vou usar na sopa, só não coloquei aqui o macarrão. O macarrão depois eu vou mostrar. É, aqui tá picadinho, né? Duas cenouras, talinho da couve que eu vou usar, uma cebola. Aqui tem uns 600 gramas de carne, mas eu vou usar só 300. Aqui está a couve picadinha, que tem umas 5 folhas de couve, gente, mas tinha três pequenininhas. Então, ficou assim. Quatro batatinha, uma abobrinha, piquei com casca, com semente, que a semente tão mole. Um pouco de repolho, um pouco do chuchu. Então, são esses os ingredientes. Agora eu vou lá na panela refogar aqui um pouco dessa carne. Depois que eu refogar a carne, a gente vai fazer o próximo passo. Pessoal, vou fazer aqui nessa panela de pressão de 7 litros. Eu já coloquei ali um pouco de óleo, agora eu vou colocar alho. O alho é a gosto, fazer o tempero da carne. Vou colocar a carne para dar uma refogada, ela está congelada. E aqui eu vou adicionando os temperos. Coloquei um pouco de sal. Gente, por enquanto eu vou colocar cominho e tempero baiano. E depois eu vou colocar colorau também. Vou deixar dar uma refogada aqui e depois eu vou colocar os legumes. Gente, a carne já tá dando aquela refogada, ó, já secou a água. E agora, aqui, gente, você escolhe se você quiser a sua sopa com colorau ou com açafrão. Aí você escolhe o que você quer colocar. Eu vou colocar vou colocar colorau para dar cor na nossa sopa. Eu gosto de colocar ele assim, que daí ele solta bem a cor aqui, né? Ele fica empelotado. Eu tô esquentando água, tá, gente? Vou colocar nessa sopa. Aqui vou colocar cebola e dar uma refogadinha nela. Uma cebola, tá, gente? Eu vou deixar depois na descrição lá todos os ingredientes que eu usei aqui. Deixa eu dar uma refogadinha na cebola. E aí eu vou colocar os outros ingredientes aqui.
Lembrando, gente, que essa receita que eu tô fazendo aqui, a gente não vai colocar tomate e nem massa de tomate. Gente, o que eu ia falar é o seguinte, tempero aqui vai ficar a gosto também, porque na minha sopa eu vou colocar 2 tabletinhos de caldo de galinha. Eu gosto de colocar para dar um saborzinho bem gostoso, então isso aqui fica a gosto, tá? Se você não quer fazer uma sopa com esse tempero, não coloca. Agora a gente vai colocar os legumes e colocar água aqui, então já tá grudando no fundo a carne. Aqui, gente, eu vou adicionar todos os legumes, inclusive o macarrão também já vai junto aqui, tá? A gente já vai fazer um cozimento só, porque daí os legumes, eles não vão ficar assim muito derretidos, né? Vai ficar al dente ou bem mais molinho. Gente, vai dar uma panelada de legumes. Uma panelada de sopa. Mas isso aqui, você faz aí a quantidade que você achar melhor, tá? Aqui é só uma demonstração como a gente faz aqui em casa a nossa sopa. Ainda tem repolho para colocar aqui. A couve eu vou deixar por último. Vou deixar a couve para fazer... quando para colocar quando já estiver pronta a sopa, que daí ela dá uma fervidinha e já está pronta. Gente, lembrando que a panela aqui é de 7 litros. Olha como já está ficando bonita a cor. Gente, aqui eu já vou colocar água. A água já tá quente, tá, gente? Então não tem problema já colocar o macarrão. Aqui eu vou colocar um pouquinho de salsinha desidratada. Gente, ó, como fica bonita essa sopa, fica bem colorida. E você pode colocar frango ou carne, dá para fazer com linguiça também. Ó, agora vamos esperar esquentar a outra água, eu vou colocar aqui o macarrão. Macarrão é a gosto. Gente, eu vou usar esse macarrão aqui, ó. É, o macarrão fica, a quantidade vai ficar a gosto, tá? De quem vai fazer. Eu vou colocar aqui umas 2 ou 3 xícaras de macarrão. Eu creio que 2 xícaras já está bom, porque o importante aqui é o legume. Acrescentar algo mais também. Então vamos fazer assim, macarrão. Vou colocar 2,5 xícaras de macarrão. Tem que provar também aqui o sal. Dá uma mexida para derreter, né? Aqueles caldo quinor. E agora, gente, começou o frio também, então é essa sopinha está na hora certa de fazer. Gente, sal aqui fica a gosto, tá? Vou ter que acrescentar mais sal. Pessoal, a água já esquentou, vou colocar mais água, até cobrir agora, pra gente colocar a panela na pressão agora.
vamos misturar direitinho. Aqui você prova o sal agora, né? Gente, ainda falta sal aqui na sopa. Vamos colocar mais sal. Gente, agora é só tampar a panela. Vamos deixar ferver aqui 10 minutos e abrir a panela para ver como vai ficar. Pessoal, acabei de tirar a pressão da panela. Então, agora a gente vai abrir a panela para ver como ficou a nossa sopa. Com 10 minutos eu desliguei, mas aí eu fiquei esperando sair a pressão. Ó, vamos ver agora como é que ficou. Ó, tá bem cheinha de caldo ainda. Tá bem molinho os ingredientes. Só de mexer que já dá pra sentir. E, ó, gente, com pouco macarrão dentro, ó, como é que fica. Vou ligar o fogo novamente, porque eu ainda tenho que colocar a couve. Porque a nossa sopa vai ser com couve picadinha. É uma sopa mesmo, gente, com várias coisinhas dentro. E salsinha e cebolinha a gosto. Gente, depois desse cozimento a gente vai provar novamente aqui o sal. Se você quiser aqui acrescentar pimenta ou na hora de servir, não vou colocar porque eu tenho criança aqui que vai comer da sopa. Meu netinho vai fazer 2 anos e ele gosta muito de sopa. Então, vamos provar o sal. Pegar aqui uma colher, pegar o caldinho e ver se tá bom. Falta um pouquinho de sal. Vamos colocar mais sal. Gente, aqui já está prontinha a nossa sopa. Ó, não precisou de eu colocar mais água. Agora, se tivesse colocado mais macarrão, né, daí ia ter que acrescentar mais água. Então, aqui está pronta a nossa sopa. Gente, olha que sopa linda, maravilhosa. Gente, agora é só servir, tá? Essa sopa maravilhosa de legumes. Pessoal, espero que tenham gostado da nossa receitinha aqui da nossa sopa de legumes. E é isso aí. Curte, compartilha, faça na sua casa, que é uma delícia. Você pode acrescentar pimenta na hora de servir. Fique com Deus. Um abraço. Até o próximo vídeo. Tchau!